se bastasse una bella canzone a far piovere amore, si potrebbe cantarla un milione di volte, bastasse già, bastasse già. Parece que o treinamento militar veio bem a calhar. Não acredito que tiveram 5 professores em 6 meses. O que tem de tão ruim? Bem, todos eles têm histórias no passado bem problemáticas. Pra ser sincera, provavelmente já teríamos expulsado todos eles, mas a diretoria não vai deixar com que nos livremos de mais nenhuma criança. Ou perderemos ainda mais verba. E estamos apenas aguentando. E boa sorte. Espera. Algum conselho? Minha mãe tinha um ditado. Você atrai muito mais moscas com mel do que com vinagre. Todos os professores antes de você tentaram ser duro com eles. Eles se foram e esses caras ainda estão aí. Eles não parecem ligar para nenhuma ameaça de detenção, suspensão ou até mesmo expulsão. Então, eu não sei. Talvez uma abordagem mais suave? Boa sorte. Estamos contando com você. Bom dia, turma. Eu disse bom dia, turma. Tenta esse. Ah, e jogue direto para que ele não trave. Vamos tentar de novo. Bom dia, turma. Eu sou o Sr. Wang. A diretora me disse que precisamos aumentar todas as suas médias. Então vamos trabalhar nisso. Que tal cada um de vocês se apresentar primeiro? Minha nossa! Você é muito melhor que os garotos, Ryan. Obrigada, Sebastian. Agora diga isso ao meu pai. E o que vocês acharam do professor novo, o Sr. Wang? Sinceramente, ele parece legal. Melhor que os professores que a gente já teve. Todos os professores são iguais, pessoal. Dou 3 semanas pra ele, ou 4 no máximo. Yo. E aí, perdedores, o papai chegou. A quadra é nossa. Nem pensar, Barry. Nós chegamos primeiro.
É isso mesmo. Então peguem suas saias e vazem, se sabem o que é melhor pra vocês. Não vai falar que vocês estão com medo. Sabe de uma coisa, Ryan? Não é porque você parece um menino que você realmente é. Então vai ser agora. Eu contra você, mano a mano. O vencedor fica com a quadra. Tá falando sério. Então vaza logo, eu quero a quadra. Beleza? Quem fizer o primeiro ponto, vence. Primeiro as damas. Pronto. Vamos, vamos lá, Ryan. Ah, isso foi falta. Fica de fora. Boa tentativa, César. Olha como se faz de verdade. Acho que a quadra é nossa, rapaziada. Não suporto eles. Se você tivesse marcado a falta, tinha vencido. Mas era isso que ele queria. Eu não queria parecer fraca. Só porque eles têm o dinheiro do papai deles, eles acham que são melhores. É claro que a escola não vai fazer nada a respeito disso. Bryce tá certo. Talvez se nossos pais fossem no PTA, talvez nos ouviriam. Desculpa, Sebastian, nem pensei... Relaxa, relaxa. Eu tenho uma ideia. Irmão. Sai fora! E aí, qual dos patetas fez isso, hein? Foi você, né, Ryan? Só porque perdeu pra mim. Aí! Aí! Para! E o que você vai fazer, hein? Cagão. Sebastian. Por que empurrou ele? Foi ele que começou! Isso não é verdade. Eles estão bravos porque derrotamos eles justamente aqui na quadra. Em que você vai acreditar? Nesses punks aí, que nem ficam na escola, ou nos alunos nota A? Eles estão jogando aqui. Então deixe eles ficarem. Podem achar outro lugar. Cara, isso que é um privilégio de rico. Vamos lá, pessoal. Tá vendo, Jackson? Te disse que todos eles são iguais. Obrigado, Sr. Wang. Obrigado. Faremos o Sr. Wang pagar por isso. E é por isso que estamos propondo cortar o orçamento em 20%. 20%? De jeito nenhum. Os professores perderão seus empregos. Não sobreviveremos. Eu vim pra cá na esperança de mais financiamento, não menos. O desempenho acadêmico dos seus alunos são, na melhor das hipóteses, inferiores. Não podemos justificar a concessão de mais dinheiro a você. Não até você ter pontuações mais altas. Existem 4 alunos em particular que estão pesando na média. Eles são Jackson, Bryce, Ryan e Sebastian. Oh, boas notícias. Acabei de contratar um novo professor, o Sr. Wang. Ele é ex-militar. Tenho certeza que ele vai conseguir salvar essas crianças. Deveriam ver o progresso que ele fez até agora. Bem, que tal darmos uma olhada pessoalmente? Com certeza. Sim, claro, tudo bem. Mano, ele vai ficar muito molhado. Isso vai ser incrível, cara. Esse lugar tá uma nojeira. Tivemos que abrir mão de metade da equipe da limpeza depois do último corte no orçamento. Não podemos nos dar ao luxo. Ah, esse é o novo professor que eu estava falando. Ele tá chegando.
Bom dia. E esse é o Sr. Wang. O que você fez? Você sabe o quão ruim me fez parecer perante a diretoria? Perdão, senhora. Meus instintos entraram em ação. Não quero causar problemas. Tenho certeza que não tem sido fácil para você cuidar dessas crianças. Mas, felizmente, a diretoria decidiu nos dar outra chance. Eles vão esperar para tomar a decisão final sobre futuros cortes no orçamento. Mas considere esse seu primeiro e último aviso. Obrigado, senhora. Sei que disse que essas crianças têm uma história complicada no passado. Pode me contar mais? Primeiro tem o Jackson. Ele quer ser músico, mas ele sofreu bullying a maior parte da sua vida por causa disso. Com licença, amigão. Quem te ensinou a tocar isso? Helen Keller? Deixa eu te ajudar, tá? Ei, qual é? Tá na mão. Quando ele contou seu sonho à mãe, ela quase o expulsou de casa. Ela se recusou a gastar dinheiro ajudando ele a aprender ou a melhorar. Porque ela disse que ele era uma perda de tempo. E isso matou por dentro. E tem o Bryce. Ele está sempre grudado no celular. Provavelmente um mecanismo de enfrentamento que ele adquiriu para lidar com o trauma em casa. Fala, nerd. Tá jogando The Sims porque você não tem vida própria, é? Não, não, não! Me devolve! Qual o seu problema? Vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Chora, nerd! Chora! Seu pai, quando ele bebe, ele fica agressivo. Bryce provavelmente já chamou a polícia pra ele uma dúzia de vezes, mas todas as vezes quando chegam, a sua mãe os manda embora. Então, eventualmente ele aprendeu a deixar tudo de lado. E tem o Ryan. Ele é um caso interessante. Ei, espera um pouco. Só falta ela ganhar. Durante isso, toda a sua vida, ela estava apenas tentando provar que todos estavam errados. Sai daí, Ned. Vaza! Quer lutar? Que o homem mais forte vença. Cara, você tá perdendo. Vamos, vamos lá. Cala a boca. Vamos lá, cara. Ganha logo. Aí, sim, isso aí. Aí, pegou ela. Vai fazer o quê? Tanto faz, você ganhou porque trapaceou. Como é que é? Fala de novo. Provavelmente porque seu pai sempre quis um menino. Ele não se importava com ela. Depois que o seu irmão nasceu, seu pai a ignorou completamente e não importava o quanto ela tentasse chamar a atenção dele. Isso partiu seu coração. E depois tem o Sebastian. Sebastian, se prepara que essa é difícil. Aí, Barry! Barry! Quando era mais jovem, ele implorou ao seu pai para levar ele à Disney World.
Mal sabiam eles que, quando chegassem no avião naquele dia, para o pai de Sebastian, seria seu último dia. E até hoje ele se culpa porque ele é o único que queria ir. Diretora! Diretora! Começaram uma briga na cafeteria agora. A gente tem que ir. Vem logo. Oh, tudo bem. Meu Deus! Oh, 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 oh! Ei, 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 ei! Sebastian! Saia de perto do Barry. Você faz ideia do problema em que você está se metendo? Espera. Como sabe que a culpa é toda do Sebastian? Ah, isso não é óbvio? A mãe de Barry é da Associação de Pais e Mestres. Ele não começaria a briga. Isso não garante que ele é inocente. Quem que começou? O Barry ou o Sebastian? É mesmo? Você, saia daqui! Todos vocês, fora! Continue! É, isso! Com certeza não! Hã? Saia daqui! Como você quer lidar com isso? Como disse, você atrai mais moças com mel do que com vinagre. Minha mãe nunca apoiou minha música antes, mas desde que ela veio me ver tocar, ela tem sido totalmente diferente. Uou! Fala mais sobre isso. Quer dizer, eu nem sei mais quem é meu pai. Ele quer ficar comigo o tempo todo, praticar esportes juntos. Eu posso tentar uma vez, rapaziada? Acho que eu nunca te vi largar o celular. Tenho a primeira vez pra tudo. Isso! É isso aí, cara! Bem-vindo à Grande Liga. Eu tô dizendo, desde que o Sr. Wang começou a aparecer, as coisas começaram a ficar diferentes.
Estão na nossa quadra de novo. É uma pena que o Sr. Miyagi não tá aqui pra salvar vocês dessa vez, né? Muito engraçado. Nós não vamos sair daqui. Por que não vão jogar em outro lugar? Ah. Vocês vão sair da quadra. Ou vai ser por bem, ou vai ser por mal. O que, que é isso? Ah, é? Quer um pouquinho também, velho? Uou! Corey, não! Não! Vamos vazar. E agora se recomponham. Isso foi incrível, Sr. Wang. Nós podíamos cuidar daqueles manéis. Sebastian, podemos conversar um minuto? Ouça, filho. Sobre seu pai, eu quero que saiba. Não pode se culpar, tá bom? A culpa não é sua. Não! Não, você não me conhece. Você não sabe pelo que eu passei. Ah, eu sei. Estávamos indo para Legoland, porque implorei a meus pais que me levassem. Mas no caminho para lá, um carro bateu na gente. E eu perdi os meus dois pais no impacto. Então sei como se sente. E você não... Não pode se culpar, ok? Você não pode. Vocês estão mesmo estudando? Como você disse, temos que aumentar nossas médias, né? E quando foi que vocês começaram a me ouvir? Bem, desde que o vimos como uma lenda do Kung Fu, você é famoso, Sr. Wang. É, olha. Mais alguém sabe sobre isso? Sr. Wang, um momento... Brigar com um aluno? O que estava pensando? Foi legítima defesa. Eu juro. Isso não parece bom. De forma alguma. Muitos pais estão ligando. E é por isso que estamos te demitindo. Não. Não pode. As crianças finalmente começaram a me ouvir. Só me dê mais tempo. Eu prometo. Quando eu entrei, eles estavam até estudando para as provas finais. A decisão já foi tomada. Nos acompanhe até o escritório para assinar os papéis da demissão. Eles demitiram o Sr. Wang. Eu não quero perder ele. O que, que vamos fazer? Só tem uma coisa que a gente pode fazer. Um estudante de pilotagem de 20 anos foi morto. Thank you.
O que estão fazendo aqui? Bem, você ajudou todas as nossas famílias. Gostaríamos de retribuir o favor. Por favor, pode vir com a gente? Temos uma pequena surpresa para você. Não nos conhecemos. Sou a mãe do Sebastian. Só quero dizer que o que quer que tenha dito a ele... funcionou. Ele até me disse que vai tentar ir para Disney World novamente. Então, muito obrigada. Isso é para você. É do Sebastian. Ele disse que se ele conseguiu esquecer o passado, você também pode. O que é tudo isso? Bem, gostaríamos de agradecê-lo pessoalmente. Por causa de seus alunos e de outras pessoas que você inspirou, a Edison obteve a maior média que já teve até hoje em todas as avaliações dentro de uma década. Além disso, conseguimos evitar futuros cortes no orçamento e recebemos o nosso antigo orçamento de volta que perdemos. Poderemos ter de volta os membros que demitimos. Seu Wang, todos nós estudamos muito para mostrar nossa gratidão. E esperando que você volte. Por isso eu estava ligando para você, queremos você de volta. Mas devo acrescentar que você não irá ensinar esses alunos. Porque eles estão se saindo muito bem. É isso mesmo. Em vez disso, você vai estar ensinando Barry. E os seus amigos estão à beira da expulsão, devido a mau comportamento. Acho que eles precisam de toda ajuda que puderem ter. Não nos machuque, Sr. Wang. É, nós sentimos muito por tudo. Não se preocupa, não vou. Como uma pessoa sábia disse uma vez, você atrai bem mais moscas com mel do que com vinagre. Se bastasse una bella canzone a far piovere amore, si potrebbe cantarla un milione di volte, bastasse già, bastasse già. Non ci vorrebbe poi tanto imparare ad amare di più, se bastasse.